Cruzeiro, que juntos concentram mais de 5.300 pessoas, estão impossibilitados de atracar na Ásia. O Japão confirmou hoje que 9 passageiros e um tripulante do Diamond Princess testaram positivo para o coronavírus e foram levados para um hospital. As demais pessoas a bordo ficarão isoladas por 2 semanas. Em Hong Kong, cerca de 1.800 pessoas estão em quarentena em um outro navio. 30 apresentam sinais suspeitos, como febre e falta de ar. O mundo ainda está longe.